fazendo laser aqui pra pele, que ela tem um carocinho aqui, que deu um puizinho e tudo mais, a gente vai examinar. E eu vou fazer eletroacupuntura hoje, justamente, que é mais potente para reabilitação. Os probleminhas de articulares e de coluna, de paralisia ou parestesia de membros, são por dois fatores, genético, né? E 50% genético, 50% adquirido. Esse chão liso que a gente colocou, né, nas nossas casas e colocamos os bichinhos para dentro, porque normalmente eles ficavam no quintal antigamente, que era grama, chão grosso. E essa questão de subir e descer obstáculos como cama, sofá e escada, aumentou esse adquirido de 50%, a probabilidade que normalmente a gente trata muitos animais com esses problemas de paralisia ou parestesia, ou de membros posteriores, anteriores, ou de membros posteriores. Essa questão. Além de ter sempre a questão genética que sempre existiu. Mas aí varia de cada bicho, de cada raça, né? Mas a gente acabou aumentando essa questão adquirida em relação a esse, o chão liso e a subida desses obstáculos. Então, sempre quando a gente puder evitar que o bichinho suba e desça, brigar e tudo mais, é bom a gente evitar e ajudar ele a subir, ajudar a descer. E é bom colocar uma passadeira de, principalmente onde ele corre mais, onde ele fica mais, de quê? De emborrachado ou de tatame.